Euntes in mundo universum predicat evangelium omni creaturae alleluia cui credire et baptisatus fuere Salvo serita lluia vero non credirerit condenabiturale dois de dezembro de dois mil e vinte e quatro. Segunda-feira da primeira semana do Advento, Dominos Jesus e a verdadeira fé da Igreja, parte 2 Foi-me dado todo o poder no céu e na terra, portanto, vão e façam discípulos de todas as nações, batizando-os em nome do Pai e do Filho e do Espírito Santo, e ensinando-os a observar tudo o que eu lhes ordenei. E eis que estou convosco todos os dias, até a consumação dos séculos. No início do Ano Novo Litúrgico, quis enfatizar mais uma vez a singularidade e a universalidade salvífica de Jesus Cristo, para que em todas as minhas meditações e conferências deste ano, brilhe aquela estrela que guia e impele a Igreja a anunciar o Evangelho a todos os povos. Se ela deixasse de fazê-lo, negligenciaria o mandato missionário que lhe foi confiado pelo Senhor e cairia na irrelevância. Mas o mandato que nosso Senhor Jesus Cristo pronunciou antes de ascender ao céu permanecerá em vigor até o fim dos tempos, mesmo que apenas um pequeno remanescente permaneça fiel a ele. Como continuação da meditação de ontem, também citarei hoje passagens da Declaração Dominus Jesus, do Cardial Ratzinger, que mais tarde se tornaria o Papa Bento XVI, para relembrar o mandato imutável do Senhor à Igreja e não permitir que ele seja relativizado ou mesmo eliminado em nome de um diálogo interreligioso mal compreendido. De fato, como poderíamos aproveitar ao máximo o tempo do advento se não estivéssemos ansiosos pela festa da natividade daquele que veio para redimir todos os homens? Como poderíamos embarcar com confiança no novo ano se não tivéssemos certeza de que Deus oferece a graça da redenção a todos os homens por meio de seu filho Jesus Cristo? Portanto, é importante que a proclamação do evangelho seja libertada de todos os incêndios selvagens que foram introduzidos nela, que os fiéis sejam nutridos nos pastos verdejantes e sejam advertidos e protegidos dos lobos que lhes causariam danos. A Santa Igreja Católica deve brilhar em toda a beleza que Deus lhe concedeu. Isso só pode acontecer se os fiéis Trilharem o caminho da santidade à luz da verdade, sem se prenderem ao espírito do mundo. A declaração do Cardeal Ratzinger no ano de 2000, que corresponde à doutrina autêntica e perene da Igreja, é capaz de neutralizar as tendências que buscam relativizar o mandato missionário de Jesus à Igreja, para proclamar o Evangelho a todos os povos. A fé no redentor da humanidade. Jesus Cristo, foi revelada por Deus. Ela não é produto da sabedoria religiosa do homem, de modo que não pode ser comparada a outras experiências religiosas. Tampouco é mérito do homem, como se alguém tivesse descoberto a fé cristã por meio de sua própria pesquisa filosófica e conhecimento. O próprio Jesus é, em sua própria pessoa, a verdade. E a fé autêntica é a verdade. Por ordem de Deus, a Igreja proclama essa verdade que lhe foi confiada. Essa verdade é destinada a todas as pessoas, sem exceção. Mas se colocássemos a fé cristã no mesmo nível de outra religião, por exemplo, considerando o diálogo como um processo aberto entre religiões que estão em pé de igualdade, já teríamos realizado um processo inadmissível de relativização e teríamos obscurecido a luz da verdade revelada. Como resultado, estaríamos privando a outra pessoa da possibilidade de examinar sua própria experiência religiosa à luz da verdade revelada, além do fato de que nós mesmos. Nos tornamos incapazes de um discernimento autêntico. As coisas espirituais devem ser julgadas por Deus e não pelo homem. Vemos, portanto, que, na declaração Dominus Jesus, partindo da verdade da fé cristã, uma falsa abertura no diálogo interreligioso é confrontada. O mandato missionário de Jesus é tão claro e inequívoco. Que o diálogo com outras religiões só pode ser praticado na medida em que sirva à missão e tenha o objetivo de ajudar as pessoas, independentemente de sua religião ou visão de mundo, a entrar em contato com o Evangelho. É claro que a evangelização pode assumir muitas formas diferentes e ser muito sensível. Por exemplo, um judeu praticante, tem uma predisposição diferente de uma pessoa cujas práticas religiosas são pagãs. Mas, em qualquer caso, aplica-se o mandato missionário de proclamar o Evangelho a toda criatura. Uma diferença decisiva entre a fé cristã e outras religiões, apontada pela declaração Dominus Jesus, é a chamada diferença teológica. O cristianismo não é o resultado de uma experiência religiosa interior ou de reflexões humanas, mas é a fé revelada por Deus e, portanto, tem um caráter objetivo e obrigatório. O próprio Deus traçou para nós o caminho da salvação e da santificação ao enviar seu Filho ao mundo. Se deixássemos de proclamar Jesus Cristo como o Salvador da humanidade, não apenas seríamos infiéis a Ele, mas também enganaríamos os homens, privando-os dos mensageiros que lhes trazem as boas novas. Como são belos, sobre os montes, os pés do mensageiro, que proclama a paz, que traz boas novas, que anuncia a salvação, que diz a Sião: O teu Deus já reina. Se parássemos de proclamar Jesus Cristo como o Salvador da humanidade, as pessoas não ouviriam mais essas palavras de profundo consolo e esperança, que somente Ele pode falar plenamente de si mesmo. O Espírito do Senhor está sobre mim, porque Ele me ungiu para pregar boas novas aos pobres, enviou-me para proclamar libertação aos cativos e recuperação da vista aos cegos. Para pôr em liberdade os oprimidos. Não podemos permitir que a proclamação da mensagem do Senhor se afaste cada vez mais de sua essência. Se isso acontecesse, em vez de as pessoas serem conduzidas do vale do pecado para a clara luz de Deus, uma sombra cada vez mais densa pairaria sobre o mundo e nós, como Igreja, Deixaríamos as pessoas à mercê de sua má condição. Vamos concluir com uma citação final da Declaração Dominus Jesus, na qual ressoa a voz clara do Magistério da Igreja sobre essa questão. A missão ad gentes, também no diálogo interreligioso, mantém sua plena força e necessidade hoje como sempre. De fato, Deus quer que todos os homens sejam salvos e cheguem ao pleno conhecimento da verdade. Deus quer a salvação de todos por meio do conhecimento da verdade. A salvação é encontrada na verdade. Aqueles que obedecem ao movimento do Espírito da Verdade já estão no caminho da salvação. Mas a Igreja, a quem essa verdade foi confiada, Deve ir ao encontro daqueles que a procuram a fim de oferecê-la a eles. Por acreditar no plano universal de salvação, a Igreja deve ser missionária. É por isso que o diálogo, embora faça parte da missão evangelizadora, é apenas uma das ações da Igreja em sua missão ad A paridade, que é um pressuposto do diálogo. Refere-se à igualdade da dignidade pessoal das partes, não ao conteúdo doutrinário, e certamente não a Jesus, que é o próprio Deus feito homem, comparado aos fundadores de outras religiões. Com essa citação, encerramos esse tema que abordamos ontem e hoje, com a intenção de fortalecer nossos ouvintes para que se apeguem à verdade do Evangelho. E assim se tornem guias para que aqueles que buscam possam encontrar o único que pode dizer de si mesmo: Eu sou o caminho, a verdade e a vida. Hoje ouviremos uma antífona que diz: Ide por todo o mundo e pregai o Evangelho a toda criatura. Quem crê e for batizado será salvo. Mas quem não crer será condenado. Celie narr'd glória Dei deí. E opera manumes anunciad firmamento. E unte sin mundo omnive. redi evangelium omni creature alleluia qui crediret et baptisatus fuerit salvos erit alleluia cui vero non credirerit, condemnabitur